Falei, tem espada não aqui? Não. Pega isso. Não. Vou normal mesmo. Ninguém assiste. Reloading! Deve ter colocado algum erro. Quem tá atirando em mim? Hã? É, eu porque sumiu as mãos quando você carrega, não tem a mão segurando a arma. Olha, peraí. Não podem brincar mais? Eita. Muito bugado. Eu consigo levantar, pera aí, 1, 2, 3, cara. Olha pra isso, que bug feio do caramba. Weapons here! Olha, tem uma outra luz aqui. Eu pulei logo, eu acho, ué. Watch out! Reloading! Eita! Deixa pela arranca da placa! Crush me! Reloading! Você tá dando convulsão, mano. Weapons here. Opa, tá uma coisa boa. Por aí. Hey, there's weapons over here. Cadê você? Ó, deixa eu usar. Hold up. Pega aí. Pra que lado? Pra cá mesmo? Cai nesse buraco? Aí perde sangue. Reloading.
over here. Quick fit. Hold on, let me patch you up. Thanks. Thanks a lot. Hey. Hey, Wolf arms. Weapons over here. É o mesmo lugar novo. Ok? Estamos no mesmo lugar novo. Agora é aqui. Let's find an elevator. There's a hunter someplace around here. Grabbing some pills. Onde? Tá lá? Weapons over here. Mas cá. Mas a outra tem fogo, tem... não é a Sky melhor. Tem... a outra tem coisa, mas a Sky é Sky. Tá virando ninguém ali. Killer shot. Secure that weapon. Watch where you shoot. Olha a nossa granada. Hã? Yeah, let's do it. Ih, eu tô com um tiro, eu vi a mochila. Se não fosse a mochila, eu levava bala. Let me heal you up. Thanks a lot. Reloading! Weapons here. You gotta stop that shit, bro. Reloading. Reloading.
up. Aí, você tomou lá. Agora enxerguei. Enxerguei. Eita. Nas pernas. Weapons here. Pera aí, tem missão aqui. Old man, use your health, kid.